Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, você não acha que a gente tá trabalhando muito, não? Eu não. Não? Quinta! Domingo! E nada! Domingo não é dia de descanso? E nada! Não precisa descansar, já descansou a noite. Você não descansou? Eu descansei, mas... Parece que meu corpo quer descansar mais. Ah, sei não, me fica, você tá ficando velho. Tô ficando velho, acho que é, viu? Ai, meu Deus. Você tá ficando velho com tanto descansar. Vamos Chico lá. Chico tá ficando já velho. Tomou café? Eu já, você já tomou? Eu já tomei também. É. Bom dia, Valdomiro. Olá, bom dia. Você descansou? Bastante. Nossa senhora. Então eu tava falando pra Alexandrina. Ó, Alexandre, calma. Tem que filmar, calma. Nós estamos fazendo um vídeo, Alexandre, calma. Não, Chico. Eu cheguei e tem uma câmera filmando você. Chico, eu acho que eu sou abaixada demais. Será que eu nasci de... Você nasceu de 5 meses, eu acho. Uau, que é aí? Bolinha de bacalhau. Bolinha de bacalhau. Esse bacalhau ficou tirando sal à noite. Nossa, pois quantas, era... Quantas vezes trocou a água? Um monte. E eu coloquei... Hoje já troquei. Sim. E eu coloquei na geladeira que também a água gelada ajuda a tirar o sal. Uh-huh. Acho que ele não vai estar muito salgado, não. Você vai experimentar antes, né? É, mas acho que não tá, não. Não, mano, pelo amor de Deus, vamos experimentar, mas não perder nosso bolinho. É. Não. Não tá? Não. Então tá bom. Tá um pouco. Tá um pouco. Mas com todo o tempero que vai pôr. E aí, trigo, aí não põe tudo. Sal? Uhum. Aí não põe sal? Não põe sal. Não põe sal, ele já tem o sal. Já tem o sal dele. Deus ajuda, então. Vamos lá. Então tá agora bom. Agora pode ir? Pode. Aff, Maria, viu? Vou dormir. Como é que você aguenta essa velocidade toda aí? Nossa, filha, você sabe que eu levantei muito cedo, já lavei roupa hoje. Ah, é? Ô, Rodomiro, eu tava falando pra ela assim, sei que a gente tá trabalhando muito. É, hoje é domingo, né, Rodomiro? É, mas isso aí é 24 horas no ar, não adianta. Não adianta. Não. Não. Essa é 24 horas. Por isso que eu vou pra roça, viu? Só assim você descansa. Só assim que eu tenho que ficar longe dela. É, com certeza. Nossa, mãe do céu. Vocês estão correndo mesmo? Só um pouquinho. Chico é obrigado a se embrenhar no meio do mar pra escolher a Alexandrina. Eu fui obrigado. Nossa senhora. É correndo mesmo, tá? E aí, o que você vai fazer com isso? Vai moer na máquina de carne? Moer, é. Fica até correndo então, mesmo da Alexandrina. Cobre um negócio desse. Ficou na grossura boa? Aham. Nem muito, nem pouco. É. Vou pegar aquela mãozinha de pilão, você empurra, quer ver? Mãozinha de pilão. É melhor que o dedo, né? Porque já que meu dedo se vai você enfiar junto. O dedo aí, só o pó, vai ficar né? Vermelho o bacalhau. Ai, que aí não precisa nem pôr colorau. Que horror. E com quem que você aprendeu isso aí, Alexandrina? Com a dona Sinhara. Ah, esse foi da dona Sinhara, é lá da Bahia, né? Da Bahia, isso aqui. É da Bahia. Mas e aí, fazia isso aí na Semana Santa ou fazia direto? Não, na hora que ela queria comer, ela fazia. Ah, tá bom. Só que na Semana Santa eu fiz uma arte. Ah, aquela arte. É, aquela arte que eu pus, lavei a maquininha. Botou sabão. E coloquei o sabão, peraí. Aí apanhei mesmo. Não apanhei no dia, apanhei depois. Você não apanhou no dia porque era Sexta-feira Santa. Era Sexta-feira Santa, não podia bater. Não presta bater nas crianças, né? Que não pode, né? Diz que não pode. Mas naquele tempo era, não podia nem varrer a casa. Se varresse a casa, deixava o lixo de junto no cantinho para apanhar no outro dia. Ah, não podia jogar para fora da casa? Não podia jogar para fora da casa. O que mais que fazia na Semana Santa ou que não podia fazer na Semana Santa? Pentear cabelo? Não podia pentear cabelo, tinha gente que nem banho não tomava. Tomava banho? Não podia ligar a rádio? Não. Só pra assistir a missa. Ah, pra assistir a missa podia? Pra assistir a missa podia. Mas tinha missa na rádio lá naquele tinha, tempo? Tinha, naquele tempo. Tinha sim. Novela no rádio?
É, novela sim, não, mas... É... Não, novela não, era... Novela eu sei que é velha, né? Uh-huh. É, rádio novela. Mas missa eu não sabia que tinha na rádio naquele tempo lá. É, que negócio tá. Quanto? 50 anos atrás, né? Mais ou menos. É. Ela quer botar o dedo, Valdomiro, não adianta. Não, é, sabe o que é? A Alexandrina gosta de emoções. Não, é que não tá... Não, o coisa não vai lá, ué. Não, mas eu não tô dormindo. Eu vou prestando atenção aqui, Chico. Aí, ó. Tá voltando. Falei, vai pegar o dedo. Falei. Ah, pegou, né? Pegou. Quase. Eu quase deu uma pé. Você já pensou que antigamente moía carne moída nisso aqui? Quanta hora que não fazia? Eu já pensei que antigamente ninguém comia carne moída. Moía nos dentes só. Não. Antes de ter moedor de carne, não era? Não, sempre na casa da Dona Sinhá moeu. Eu sei, mas antes que existisse Dona Sinhá e Alexandrina, o homem morava nas cavernas, eles comiam carne com dente. Com dente, é. Uma borda de bicicleta na quadrada. É, assim. É, naquele tempo antigo. Hoje em dia que a gente quer as coisas tudo mastigadas, né? Entendeu? E aí, Alexandrina? Moído peixe, faz moído o quê? Moído bacalhau, fazer bolinho. Fazer o bolinho. É. Mas você não moeu tudo, né? Que você vai fazer com o resto aqui? Eu vou fazer daqui a pouco com pimentão. Ah, você vai fazer um peixe com pimentão? Isso daí com pimentão e batata. Uau! No forno? Não, no fogão. No fogão. Com leite de coco. Ah, com leite de coco? É. Uau! E tem leite de coco aí? Tem. Opa! E o bolinho? E o bolinho também. Tá, vai ter as duas coisas. De dendê, é. Ah, e eu trouxe uma salada pra gente fazer também. Nossa, você acredita que ontem eu comi, eu fiz outra salada de noite, mas eu comi muita salada. Você gostou de comer salada? Aquela salada lá que você fez, eu gostei. É. Sabe o que eu gostei? O hortelã com muito coentro. Não é gostoso? Nossa, menino. E de noite vinha arroz, bolinho de arroz. É digestivo aqui. Nossa, mas eu comi muito. Comi duas vezes de noite, eu digo, gente do céu, o que é que aconteceu comigo? Tá gostando de salada, né? Gostando de salada. Sabe o que que é? Convive com o Chico Abelha. Pois é, né? Vai virar natureba. Quero ver a Alexandrina natureba. Olha, Chico. Esse... Eu tô meio leso hoje. Não, não é que você tá leso. Já tô. Agora vamos lá tirar o coentro. Tirar o coentro? Nossa, hoje vai ter muito coentro. Vamos colher coentro. Deixa eu lavar. Ah, ou no bolinho vai coentro, é isso? Vai. Coentro, cebolinha, eu vou picar que nem ontem. Uhum. E a massa do bolinho é do quê? É batata ou é farinha? Não, farinha. Farinha de trigo. É, farinha de trigo, não vai batata. Uhum. Batata eu vou pôr no outro peixe. Que a gente vai... Que eu vou fazer outro peixe. Hoje vai ser peixe com peixe. Peixe com peixe, vamos lá. Vamos na roça da Alexandrina. Nossa, veio um pé de tomate, ó. Tem gente que come folha de tomate, sabia? Ah, é? É. Onde você vai lá? Você vai cozinhar? Vou, lógico. Vai? Tem fogão eu lá. Eu fiz essa coisa aqui pra você. Ah, um tempero pra mim? Oba, legal. Olha, tá aqui. Se você quiser já pôr na sua bolsa pra não esquecer... Vou pôr. Já põe. Claro. Ontem noite eu lembrei disso. Já. Não, mas tem coisa que eu não esqueço, viu? Isso eu não vou esquecer. Presente de comida eu não esqueço. Se fosse uma televisão eu ia esquecer. Oh, um micro-ondas, uma televisão eu ia esquecer. Aí você ia esquecer. Eu ia. Eu não. Mas o tempero da Alexandrina pronto. Não, e assim na minha bolsa já tem tempero baiano. E já tem açafrão e colorau. Nossa! Tem tudo. Olha! Yeah. Ô Alexandrino, então me fala aí, como que é esse bacalhau, o bolinho? De bacalhau, você tempera com todos os temperos. Tá, moer o peixe, né? Moer o peixe, tempera com todos os temperos. Todos é quais? Coentro, cebola, não põe tomate. Uhum. Bastante coentro, tempero baiano, não vai pôr sal porque ele já tá salgado. Cebolinha vai também? Cebolinha vai também. E depois frita ele. E não... ovo? Não vai ovo?
Vai. Ah, você não falou o ovo. É, esqueci do ovo. Só a gema ou ovo inteiro? Ah, só a gema. Então, se a Clara, eu posso fazer uma receita boa com a Clara. Ai, não vem com aquela de ontem, não. Não, mas é outra. Tá bom, pode fazer. Mas que seja boa. Não é igual aquela espuma de sapo, não. Não, aquilo ali é uma espuma de sapo. Aqui não tem nenhum tanque pra ter sapo. Ai, ai. Vamos fazer suspiro. Vamos. Suspiro, sim. Bota no forno. É. Suspiro tem que fazer com o forno bem baixinho, né? E é? É. Você nunca fez? Eu não, suspiro nunca fiz. Tem gente que faz com o forno aberto até. Tem que ser. E é? É. Ah, você nunca fez? Eu não, nunca. Ah, então vou te ensinar a fazer. Ah, eu quero, mas que seja bom. É açúcar com clara só. É. Aí coloca na assadeira. Aham. Uh-huh. Ele tem um cheiro gostoso, né? Nossa! Coentro é muito e bom mais de que, não sei por que o daqui cheira mais do que o que a gente compra. Porque o seu não tem... Não tem agrotóxico. É, não tem adubo. Porque quando tem adubo, ele cresce demais, cresce rápido. E o que dá cheiro nas coisas é tomar bastante sol, sabe? Ah, tá. O hortelã que fica no sol, ele cheira mais do que o hortelã da sombra. Repara. Aham. Uh-huh. Então quando a planta cresce rápido, ela tomou pouco sol. Ontem de noite eu fui lá buscar. Eu liguei e vou fazer a salada, continuar fazendo a salada do Chico. Você fez igual que eu fiz? Igualzinho. Só que eu ralei a cenoura e a beterraba. Ah, tá. Porque você não. Porque eu não gosto. Gosto de pedaço grande. Eu não. Sandrina, eu tô achando meio seca essa massa aí. Não. Não tá, não? Não, deixa eu ver. Não, tá não. Não tá? Não, tá não. É que daqui tá aparecendo, mas tá não tá. Tá aparecendo, mas olha, tá vendo? Tem que espremer. Se espremer ela sai água. Sai, né? Água, é. Agora eu vou pôr um pouco de trigo. Não tem medida, gente. É, hoje eu nem perguntei porque já desisti de perguntar. Olha que cheiro. E esse aí você vai testar também? Primeiro você frita. Primeiro eu frito. Ver se não abre. Ver se não abre. Se abrir, a gente põe mais trigo. Assim que ela me ensinou. Dona Sinhá. Dona Sinhá. Eita, Dona Sinhá fez muita coisa boa, né? Opa. Educou uma menina rebelde. Mas também deixou ela muito bem. Ensinou que ela não esqueceu mesmo. Não esqueceu, né? Mesmo, né? Menina aí? Treinou a menina para o bom convívio em sociedade. Pois é, menino. Não, mas ela ensinava direitinho mesmo. Mata galinha, ela ensinava. Mata galinha. Como que ela matava? Ou depende? Depende do que ela ia fazer. Ela matava e prendia assim nos pés, mandava a gente prender. Nos pés? Nos pés. Sentava assim num banquinho, prendia nos pés a asa e os pés e pegava o pescoço, coisa assim, despenava o pescoço no lugar de pôr o corte, de cortar e colocava. Quando ia fazer molho pardo, coisava o molho, o sangue. É, recolhia o sangue. É, recolhia o sangue. E quando não, deixava... Deixava cair. De cabeça pra baixo. É. Daí ela fala. Ele fala assim, mas ela é criança. Ele tem o marido dela? O marido dela fala, mas ela é criança. Não, mas tem que aprender, porque um dia ela vai precisar. Aí mata porco. Ela mata carneiro. Tudo se aprendeu? Tudo eu aprendi. Com ela. Com ela. Daí ela. Vamos lá, pra você ver como é que mata. Eu ficava meio assim, assustada.
Não, não pode ter medo. Vamos lá. Um dia você vai precisar. Mas aí você matou quando você era criança ainda. Não, aí quando eu fui crescendo, daí ela deixava eu ver quando era... Ah, deixava eu ver. Eu tinha uns 10 anos, assim. Ela deixava eu ver. Mas você não matava. Não, mas aí eu não matava, porque eu não tinha força de segurar. Mas ela deixava eu ver. Vamos lá pra você ver como que mata. Depois, quando você ficou adulta, que daí você foi, ela... casou e tudo, uhum. Casou? É, que daí eu matei. Daí eu matei. Aí quando eu vim morar com o pai da Ivan, com o pai das meninas, aí eu matava também, eu já sabia como que matava. O que, que você sentiu a primeira vez que você matou um porco, vamos dizer? Ai, eu nada. Doida pra comer aquilo ali, eu nem tava ligando. Nem ligar, gente. Você não tem dó não, né? Eu não. Se é pra comer... Se é pra comer, viu? Vamos matar. Uhum. Eu não. Olha, aqui já tá pronto, ó. Tá pronto, é só fritar agora. Só fritar. Mas aí tem que enrolar esse aí, né, Alexandria? Não, pode fazer assim também. Com a colher, igual você fez com o bolinho de arroz? Igual com a colher de arroz. Ou então, se... Não é. Ah, você não botou muita farinha aí, não, viu? Eu não pus muita, porque não pode pôr muita. Olha, deixa eu ver aqui. O bicho já tá bom. O bicho já tá bom? Ou as bichas aqui já estão... Alexandrina, vamos aprender a fazer mais uma salada? Vamos. Você gostou da salada do Chico Abelha ontem? É. Então ele resolveu inventar mais uma. É. E agora? Corta o tomate. Agora? Não. Se, é. Vou fazer com a primeira. Eu corto o tomate aqui. Isso. Pode ser. De rodinha aqui dentro. Depois eu arrumo aí, né? É. Você pode fazer... Vamos cortar. Você pode cortar do jeito que você quiser. É. Os ingredientes são esses aí que vocês estão vendo. Uhum. Tem tomate, abóbora, coentro... É, hortelã, maçã, pimentão. Nossa, que abóbora, que salada. Alface e mais uma coisa aí. Cebolinha nós vamos botar. Mas vai ralar essa coisa aí. Abóbora nós vamos ralar, é. Ah tá, não vai comer abóbora inteira. É. O tomate você resolveu cortar de rodelinha, tá? De bom. Rodelinha. Depois a gente usa pra botar em cima ele. Tá. Então, na verdade, eu também não sei. Nós vamos inventar pro meio do caminho aí. O alface eu já piquei ele. É. Com as agora mãos. Agora o pimentão? O pimentão. Pimentão acho que é legal picar de pedacinho pequeno. É? É. Quer de rodela? Pequenininho? Não, você quer picar maior? Assim? E depois pica? Isso, é. Corta de tirinha e depois pedacinho pequenininho. Eu nunca comi pimentão em salada. Você nunca comeu pimentão em salada, Alexandrina? Mas é o jeito mais saudável de comer. Pimentão? É. Ih, como que é essa salada? Eu vou provar. Você já aprovou a de ontem. É, a de ontem tava uma delícia. É, o hortelã eu vou botar porque você gostou de hortelã. É, de hortelã tava uma delícia. Agora o que mais? A maçã? Vou picar a maçã, é. Eu pico com casca ela. E é? É. Casca da maçã tem vitamina, Alexandrina. Eu não gosto de comer maçã com casca. E esse caroço aí também é bom de comer. É, mas menino. É, mas menino. Vai nascer um pé de maçã na barriga. Pode pôr junto? Pode. Do tomate, pode. Não, do pimentão. É, do pimentão, é. Verdade. É que daqui de longe não dá pra ver o que é. Nossa. Agora, tira do talo, né? Tira do talo, é. Aí depois você pica com o coentro. Não, a suinha... Pode ficar inteira também, se quiser. É, porque tá muito miudinho. Gosta inteira, põe inteira. É gostoso não, também. Não, pra sair o cheiro. Agora o coentro eu pico só um pouquinho. Só um pouquinho, não precisa picar muito também não. É. Sabe o que ficava gostoso nessa salada? Batata cozida. Bom, hein? É, não, já pode botar ali, ó, junto com... Aqui? É. Agora você vai ralar essa... Abóbora. Abóbora. É ralar compridinho. Do jeito que você quiser. É, compridinho é melhor. Hoje eu vou deixar você ralar. Eu já ralo direto. Você já rala, você é uma boa raladora. Já,
Cadê a abóbora? Olha lá, Gabi, tá aqui, ó. Será que a gente vai roubar a batata do peixe ou não? Rouba do peixe. Depois se faz mais? Não, não, mas não precisa. Não precisa tanta batata? Tanta batata, não. Tá. É, mas não vou ralar meu dedo. Mas você sabe que tem gente que come batata crua também, né? Eu não vou mas fazer não você... Mas é bom, sabe por quê? Que ela vai ficar preta. Ah, tá. A batata, dependendo do que você põe... Junto com ela? Junto, ela fica preta. Ela pretece. Aham. Uhum. Agora fica. Agora é o seguinte, agora você tira esse. Esse hortelã ali, ó. Isso. Isso. Ó, espalha-brasa. Agora dá uma espalhada no alface aí. Aqui assim. Isso, joga no fundo. Agora coloca os ingredientes picados aí, a maçã primeiro. Em cima? É, vai espalhando, vai espalhando tudo aí. Ok. espalhando aí do jeito tudo, que tudo, né? É. O coentro pode jogar também. E depois as batatas. É que essa forma aí tá muito grande, né? Não, tá bom. Tá bom? Tá bom. E ela vai ficar espaçosa. Agora as batatas? As batatas, é. Sua mãe que você achar melhor. Em 3, 4, sei lá. É. Isso, joga uns pedaços de batata aí. Se a pessoa gostar de maionese, dá pra jogar também, né? É. Acho que mais um tá bom, né? Mais bom, quanto você quiser roubar do peixe aí, tá bom. Não, tá bom. Tá bom, né? Senão não vai sobrar pro nosso peixe. É. Ó, eu acho que daria pra botar cebolinha, mas eu não sei se você gosta de cebolinha crua. Eu gosto. Gosta? Então uhum. Joga cebolinha crua aí também. Quanto você quiser. Isso. Ih, lasqueira. Aprendi uma coisa. Pronto. Aí agora, por último não, agora é a abóbora. E o hortelã? O hortelã depois. Ah, tá. Porque como ele tá com as folhas inteiras, aí ele fica aparecendo, né? Uhum. E o tomate? Ah, o tomate não foi? Não. Então vamos botar o tomate agora, a gente coloca ele enfeitando em roda. Não, mas coloca em bonitinho. Ah, tá. Ah, coloca do jeito que você quiser. Não dá muito ódio, não. Ai, foi bom, ela deu um tomate aí, e deu um toque. Bonito. Ficou linda. Tá vendo? Ainda bem que eu esqueci do tomate. Pronto. Agora os hortelãs você coloca aí como se fosse um jardim, você planta uns hortelãs. Olha só. Maravilhosa a salada. Menina. Alexandrina, com quem você aprendeu essa salada? Com Chico Abelha. Agora só falta uma coisa, precisa ver se ela é gostosa. Vamos ver. Ah, é. Na hora do almoço a gente testa. Não, mas eu acho que eu vou gostar. Eu também acho. Eu já tenho certeza que eu vou gostar. Então tá bom, agora... Agora vamos fazer o bolinho. Agora é o bolinho? É. Tá pronto, Chico. Vamos comer? Vamos. Vamos. Vamos mandar o bolinho de bacalhau pra Bahia, pra Nova Açores, pra tudo quanto é lugar. Eu vou mandar pro meu estômago, não quero mandar pra nenhum lugar. A receita, porque eles ficaram... Ah, receita. A receita eu posso mandar, mas o bolinho ficou não. Ficou muito lindo, olha. Gente, tomara que esteja gostoso e vai estar bonito. O bolinho nós vamos mandar pra barriga. Pra barriga. Tá com fome, Valdomiro? Ah, com esse cheiro aqui não tem que ficar com fome, né? Poxa, vai dar outra, viu? Aqui dentro tem. E a salada do Chico também tá bonita. Nossa, a salada do Chico. Tá bonita, tem que ver se ela tá gostosa. Não pode estar que nem aquela sobremesa lá, né? Certeza que tá. Mas eu gosto de sua mãe por causa disso. A língua dela não tem nenhuma trava. Nossa. Trava? Tanto para o bem quanto para o mal. Não pode estar. É uma língua destravariada. Vai chegar uma mulher aqui pra comer, ó. Olha o tamanho do garfo que caiu, vamos.
Ah, garfo é mulher? Eu pensava que colher que era mulher. Não. Colher é o quê, mulher, então? Quando garfo cai? É mulher, faca que é homem. Ah, é? É. Vamos comer, ah, comer. É o melhor para poder crescer. Crescer não cresce mais, é para guardar. Crescer a barriga, você não deixou ela parar e terminar. Vamos comer! Mas esse paninho tá feio. Vem comer com a gente. Tá uma delícia. Tá boa? Uhum. Nossa. Gostou da salada, então? Foi aprovado, você esperou você. É, a única coisa que fez errado foi a sobremesa. Então, beleza. Vamos lá. Cadê? Cadê o quê? Seu telefone. O meu tá aqui. Não, as primeiras nós vamos falar o que nós fizemos hoje. Né? Ah, você não mostrou no vídeo? Mostrei, mas tá. Tem que explicar agora alguns detalhes. Uhum. Bom, hoje a proposta era bolinho de bacalhau. Só que aí a Alexandrina não sossegou, ela resolveu fazer um peixe ensopado, um arroz e uma... Mas você fez um outro negócio também? Não, é um pudim de leite condensado. É, o pudim de leite condensado. E eu resolvi ensinar uma salada pra ela pra ver se equilibra um pouquinho as frituras, né? É. A salada ficou uma delícia, gente. Ó, oh, Alexandrina tá falando que ficou boa. A salada. É. Salada de abóbora ralada. É. É, na salada, né? É. É, abóbora, a gente usou abóbora ralada. É. Então pode ser qualquer tipo de abóbora, viu, gente? Vocês podem usar qualquer abóbora. Quem não gosta de abóbora, faz com cenoura. Quem não gosta de cenoura, faz com chuchu. Ou senão, faz com abobrinha. É, vai ficar bom, é, do mesmo jeito. Alexandrina, ficou tudo bom. Oh, esse peixe ensopado ficou maravilhoso. Achei muito gostoso. Obrigada, Chico. Você merece. Então tá bom. Então eu quero que você dê os abraços primeiro. Ah, tá. Porque você tem... Um abraço. Um abraço pra Sônia de Belo Horizonte, que ligou pra mim hoje. Um abraço pra ela. Um abraço pra todos que eu esqueci o nome. Alguém que eu esqueci o nome. Tô mandando um abraço pra todo mundo que liga pra mim. Olha, tem um ligando agora lá. Deixa eu ver se é a mamãe. Ai, meu Deus, vamos desligar esse telefone. Não dá. Não dá, peraí. Deixa eu ficar segurando aqui. Deixa eu segurar esse menino. Aí, ó. Põe na orelha. Fala assim, alô, fãs da Alexandrina. Aqui é o Murilo. Fala, alô. Ai. Agora pra tirar vai ser um sapeco. É? Sapeco. Mas quem deu isso aí pra ele? Ele que pegou enquanto eu tava catando as coisas da mãe. Ah, é? Toma limão, toma. Toma. Chupa limão, toma. Tu acha que limão vai tirar? Segura o limão, segura aqui. Interessou mais, minha irmã. Aí, tá vendo? Que isso? Segura o limão, chupa o limão, sim. Pior que ele faz careta e come, mas... Ai, desde mãe. Pequenininho que o pai dele dá. É? Ai, ai. Então ele lembra. Olha, cutucando com o dedo e comendo, olha. Ele tá aparecendo lá? Tá. É, cara. Olha lá. Bom. Vamos. Então vamos dar os abraços? Vamos. Eu também, hoje tem pouquinho abraço. Calma, ainda não. Ó, então, Tayala e Clarice de Brasília, um abraço. Luciana Maria e Simone Dias, da Vila da Bahia, um abraço. Eliana Cancian de Diadema, um abraço. João Vitor de Água Branca, Alagoas, um abraço. Ele também tá mandando abraço. Ana Maria Peixoto de Apucarana, Paraná, um abraço. Um abraço. Heleno de Caieiras, um abraço. Um abraço. Luísa de Amparo. Um abraço. A Rita de Manaus. Um abraço. E a Dona Zélia Merlin Nogueira, que faz 81 anos, que mora em Ourinhos. Um abraço, Dona Zélia. Um abraço, Dona Zélia. É isso aí, turma. Ô, gente, antes que eu esqueça também, tem um site, né, que a filha do Valdomiro e o genro do Valdomiro fizeram, chama receitasdaalexandrina.com.br, que a gente vai botar aqui embaixo para vocês acessarem. E lá nesse site tem todas as receitas discriminadas, para quem tem preguiça de ver o vídeo, já tá lá escrito. E...
acessem o site. É. Gente, obrigado. Obrigado, gente. Quem quiser contribuir com a Casa Alexandrina, os dados vão estar no final do vídeo. Obrigado, gente. Um final de semana maravilhoso, um domingo maravilhoso pra todos. E que Deus abençoe a cada um de vocês. E o Murilo tá aqui hoje, ó, chupando limão. Ei. Ei. Fala assim, ei. Diga tchau, gente. Tchau, gente. Ei. Ai, ai. Foi ele que esqueceu da... Que Ana? Da Ana Padova. Ah, eu não esqueci. Eu não esqueço nunca. Um abraço pra Ana Padova. Quero que a gente vai botar no vídeo, né? Cabelo pegando mal, né? Claro. Ela lembra da Padova. Não, e a turma fica reclamando, né? O que que sai da Padova tem que eu não tenho? É. Ela liga pra Alexandrina direto, eu acho. Ela liga direto mesmo. Ha ha.